bom dia. Eu sou a Pro Ângela, trabalho com a Pro Neuza, com a Pro Marileuza e com a Pro Bárbara, na PAI de Rio do Sul. Hoje a gente vai fazer uma atividade referente à festa junina. Uma atividade bem simples, utilizando tinta guache, uma folha de A4, pincel e uns pedacinhos de madeira. Todo mundo tem em casa, né? Então, vamos pintar a mão. Vamos passar a tinta sobre a mão, várias cores. Vermelho. E o amarelo. E vamos colocar sobre a folha. Você pode estar passando novamente. Depois, não tem a cola líquida, aí você pode estar usando aquele tenaz mesmo. Eu vou colar aqui com a cola bastão e colocando as madeirinhas uma sobre a outra para fazer a fogueira. Desta forma. É uma atividade bem legal, tá? Que vai estar trabalhando as cores, a textura, a concentração, tá? Olha só, desta forma aqui. Espero que tenham gostado. Tenham um bom dia.